Mas tem que ser urgente tirar essa aramaiada. Como é que dá uma volta seca daquele jeito? Eu me encabulo com o trem disso. Ela já bateu e já não saiu. A gente deu aqui hoje. Hã? Foi hoje? Hoje? É isso aí, neném. Se não acha, morre, viu? Não acha, morre.